Presidente da Comissão Nacional de Eleição, J. Agostinho Belo, preocupa com a utilização do palco campanha litoral que é a prioridade para o indivíduo grupo Balão, Arte Marciais, que é o um partido do CELU. O presidente da CNN apela para a Comissão Reguladora Arte Marciais, no partido nebe é responsável para Arte Marciais, e que é o Arte Marciais para o objetivo da campanha. Apelamos para a parte da campanha, e, e apelamos para o presidente da Liliu para arte marsiais o arte Ritual, sira O uh, palco também é né, um palco para campanha eleitoral. O label vai palco individual, o né, inclui a arte marxista. O representa arte marxista e a aflição para o Partido Socialista nela. Né, e a notificação é que o Partido Federal né, não na utilizar utiliza momento que nós né, temos e o Partido Sinovac é responsável pela arte Marseille, que tem leis vigores, e está a hola uh, medidas, e ele nos uh, aprecia e ita bele participa do uh, uh, <coughs> Ministério Público, que ainda está uh, em uma uh, situação de desobediência. Né? Ele participa da campanha, da campanha ba programa, Campanya eletoral de bé McHalau i het territori l Lotòmac. CNN conegugue regista cau crim electoral electoralal Hamut Sanulu, Com compostsi municipiu Viqueque, hito, Bau caurúa no manufai Iida. Tui calendari hosi CN, campanya eletoral Hahuii lòron Sanul resensia fulan abril no seremate remate a lò San resval, fulant mai ho tin costa Selina López ZMN.